Olá, tá chegando mais uma edição do Plantão dos Players aqui na 98, falando de tudo do universo gamer, com esses assuntos. Zidane volta a jogar, mas no novo FIFA 2020. Zumbiland vai virar game inspirado no segundo filme, olha que legal. Roda a vinheta, o Plantão dos Players está no ar aqui na 98. Plantão dos Players. E que bacana, fãs de Zinedine Zidane estão fazendo a festa. Isto porque o ex-craque francês também se junta ao elenco de estrelas que vão aparecer em destaque nas caixas da versão Ultimate Edition do novo game de futebol. O anúncio foi feito de forma oficial pela EA Sports e junto com essa revelação, a empresa também disponibilizou uma imagem da capa mostrando como o jogador francês vai aparecer. Confere aí, ó, na tela da 98 Live. Ficou legal? A produtora ainda revelou que Zidane vai se tornar um ícone do FIFA Ultimate Team, dando aos jogadores a oportunidade de tê-lo em seu time para as partidas. Ei, lasqueira, e aí? Vai de Zidane no seu time? FIFA 2020 chega no dia 27 de setembro para PlayStation 4, Xbox One e PC. Essa notícia também é para comemorar e muito. A continuação do filme Zumbiland vai sair das telas dos cinemas para entrar no mundo dos games. Zumbiland Double Tap Road Trip é o game inspirado no longa de mesmo nome. O jogo é um shooter com visão por cima da tela que pode ser jogado por até 4 pessoas. E os personagens são os protagonistas dos filmes, que é mais legal ainda, né? Na história do game haverá um modo horda, além de desafios semanais, novos e personagens desbloqueados do novo filme. Em algum momento pode ser que o jogo lembre Days Gone, vai lembrar um pouquinho, quando você precisar combater as ondas de numerosos zumbis. Zumbiland Double Tap Road Trip chega em 15 de outubro, 2 dias depois de Zumbilândia 2 estrear nos cinemas. E chega para PC, para Xbox One, PlayStation e Nintendo Switch também. Essa foi mais uma edição do Plantão dos Players aqui na 98, com todas as notícias do universo gamer. E não se esqueça, hein? Sabadão, meio-dia, tem o programa ao vivo na 98, uma hora inteira e até um pouquinho mais que isso, que a gente está estourando o horário, o chefe está permitindo, ok. Só falando de videogame na 98. Até a próxima edição do Plantão e até o programa de sábado, galera. Valeu! Plantão os Players.